Clara! Finalmente! A seringa que você queria! Pra fazer lavagem nasal? Agora sim a gente vai conseguir gravar direito, que ontem não deu tempo, foi muito corrido. Então, Clarinha, mostra o que vem na sua seringa de unicórnio, de lavagem nasal. Vem esse daqui que é rosa, pediu seu cabelo colorido, mas mamãe só quer todo rosa. Unicórnio. E vem esse daqui que eu achei muito bom esse daqui. Vem dois bicos, gente, ó. Vamos mostrar. Eles têm formato diferente. Pra gente poder ver qual fica mais confortável para fazer. Vem esse daqui. Aqui a gente coloca o soro. Tem 10 ml, gente. Ó, a gente experimentou ontem e a Clarinha preferiu qual, Clarinha? Esse daqui. Esse aqui foi o mais confortável. Então vamos fazer. Vamos fazer direitinho, pessoal, ver que ontem foi muito corrido, não? Gente, só deixa eu te falar uma dica. Que eu tenho que colocar assim o dedo ou a mão assim. E pra não sair, e é esse daqui. Aí pega o Aqui. soro fisiológico, põe o dedinho embaixo para não vazar e Mãe, deixa enche eu te colocar tudo. aqui. Enche até em cima. Agora coloca. Dá uma apertadinha. Até fazer o clique. Aí, agora vira. Devagarinho tira o ar. E coloca o bico que você preferir. Vou mostrar, pessoal. Ó. Ficou assim. Preparado, Clarinha? Preparado, Clarinha? Deixa eu fazer. Ó, peraí, chega pra frente. É tão fácil, gente, que a criança mesmo pode fazer, ó. Antes a Clarinha fazia isso aqui chorando. Agora ela tá fazendo rindo e ela mesmo que gosta Não, de fazer. porque eu fazia com esse daqui, ó. Então, a gente não tinha seringa antes e a gente usava só com esse bico. Ó, isso aqui, ele se adapta muito no narizinho. Ó, então lá vai. Já, força, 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 força. Foi bom? Foi. Você gostou? Gostei. Tá feliz? Tô. Você recomenda então as seringas? Sim.